Estação Morumbi. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Estação Granja Julieta. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.
Estação Santo Amaro. Acesso à linha 5 Lilás do metrô. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Próxima estação, Largo 13. Desembarque pelo lado direito do trem.
Estação Adolfo Pinheiro. Desembarque pelo lado direito do trem. Próxima estação, Alto da Boa Vista. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.